Strap me in my golden armor, deck me out in leopard skins. I will cross 100 rivers, I will outshine all the kings. Make me a conqueror, make me a king. A Casa do Bom Menino valoriza muito a forma como foi realizada a parceria do NEPEP, da Unisol, né, com a instituição. Porque foi uma parceria que foi muito se preocupou bastante com a realidade institucional. É, um projeto ousado, porque era um projeto com uma iniciativa de trabalhar a educação. E os professores, a Márcia, Zé Eduardo, buscaram construir um projeto diferente, não numa escola formal, mas num serviço de acolhimento institucional, para trabalhar com as crianças e adolescentes que estão acolhidos institucionalmente. Ao avaliar esses 3 anos de projeto, a gente percebe a importância do diálogo que foi estabelecido nessa parceria. Acho que a acolhida que a Casa do Bom Menino teve em relação ao projeto, em relação a cada um dos bolsistas, a inserir eles naquele cotidiano, a paciência de estar explicando um pouco como que aquele cotidiano funciona, o diálogo conosco, né, mensalmente, às vezes semanalmente, em conversas, para a gente pensar nos conflitos, nas questões que estavam acontecendo. Então, sempre assim, uma parceria muito estreita, um diálogo acontecendo o tempo todo, para que as atividades lá pudessem acontecer e ter êxito. Um projeto extremamente sensível, cuidadoso, né, com a realidade institucional e que rendeu frutos que a gente valoriza sobremaneira. A Universidade Solidária, a gente já teve parceria com eles nos anos 90, nos anos 2000, com alfabetização solidária, atuamos aqui em Piracicaba, no Nordeste, em Moçambique, e eles nos buscaram para uma parceria que estava muito relacionada à questão escolar. Então, a ideia era que as crianças tivessem um horário extra no espaço da escola, com atividades diferenciadas. E nós entramos, então, com vários bolsistas, né, vários estudantes de diferentes áreas aqui da universidade, principalmente da Faculdade de Ciências Humanas e da Faculdade de Saúde, e esses alunos foram se inserindo nos projetos. O NEPEP tem oferecido, nesses 3 anos, espaços onde os educadores puderam discutir a sua prática, onde os profissionais tiveram um maior aproveitamento, né, sobre a sua prática. Então, o NEPEP contribuiu não só com as atividades dos extensionistas, mas também no espaço de formação da equipe. Foi muito importante perceber o quanto a melhoria da convivência foi ampliada, o quanto foi prazeroso e criativa essa convivência entre os bolsistas com as crianças, trazendo atividades inovadoras, trazendo novas perspectivas, ampliação de mundo para eles. Então, realmente, enquanto psicóloga, enquanto parte integrante dessa equipe, eu visualizo que todo o engajamento desse projeto foi muito importante, foi super frutífero e inovador para a instituição. Ter a oportunidade de participar desse projeto nesses 3 anos, né, foi uma oportunidade ímpar para a questão de crescimento, conhecimento, né? Como coordenador, tive a oportunidade de poder vivenciar experiências, né, junto a essas crianças, esses adolescentes, que são experiências marcantes, né? Thank you.
projeto me possibilitou exercitar um pouco mais meus potenciais enquanto educador, enquanto ser humano, pois ele exige muito mais sensibilidade do que eu, no caso de estar na graduação de História, teria que despender uma sala de aula. Aqui a gente tem que lidar com situações de conflitos bem mais iminentes, bem mais complexas. Quando você entra, você faz o diferencial na formação de uma pessoa, você faz o diferencial na construção daquela pessoa. E você fazer parte disso, são vidas que você está ajudando a construir, são vidas que você está fazendo parte. Eu pude perceber, assim, como alguns resultados, que eles se mostraram mais animados, mais felizes de perceber que eles são capazes de aprender leitura, escrita, entre outras coisas. Isso pôde resultar para eles tanto no quesito acadêmico na escola, uma melhora, quanto no, na convivência deles mesmo. Mas, apesar de todos os desafios nesse ambiente, é a experiência mais válida que a universidade ofereceu até o momento. A gente aprende muito com a equipe da casa, com a equipe de projetos, principalmente com os acolhidos. E a partir desse projeto eu consegui ver muito progresso, tanto nos adolescentes quanto em mim mesmo, na relação para com os próprios acolhidos da Casa do Bom Menino. Eles se tornaram muito mais abertos com os educadores, com os colegas das casas dele, com os outros acolhidos, assim, depois que eles começaram a perceber que eles são capazes de fazer as coisas. Ah, eu aprendi a tocar instrumentos que eu não sabia e nunca imaginei a tocar esses instrumentos. Ah, e aqui também eu aprendi muita coisa, aprendi a ler, a escrever aqui, coisas que eu não sabia ler muito bem. E eu gostei muito de aprender e ficar aqui. Aqui é muito bom. A gente aprende muitas coisas. Muitas vezes você é colocado em situações pelos próprios acolhidos que, no futuro, quando eles forem submetidos àquelas ações, você mesmo pode ser o reflexo deles. E eles me ensinaram bastante coisa sobre o dia a dia, sobre a vida, sobre o serviço, sobre o que é ser um ser humano melhor também. O projeto ele tem isso, né? Ele contribui não só para a nossa formação, como para a nossa formação profissional, né? Mas principalmente para a nossa formação como pessoa. Né? Quando a gente entra lá, a gente sai renovado. Assim. Foi importante, né, para mim, como pessoa, como ser humano, né? E a gente pôde dar uma contribuição bastante significativa. Então a Casa Bom Menino só tem a agradecer pela sensibilidade do NEPEP, especialmente, em atender essa demanda, que é uma demanda de cuidar das crianças e adolescentes que estão acolhidas, que vem crescendo em todo o território nacional. Ou seja, a gente precisa trabalhar a educação nesses espaços, porque são crianças que merecem um atendimento especial. Said goodnight to a lucky strike and struck out for the heaven in my head. The morning broke and shattered, man, I was up against my will. Still confused, my eyes produced a silent film. Was a sticky mess of a sickly man when I crawled out.